instruções de como vai funcionar as nossas aulas aqui no dojo, a entrada, como que a gente vai se comportar aqui dentro, quem pode entrar, quem pode ficar lá fora e de que forma a gente vai conduzir esses dias aqui no dojo, tá bom? Obrigado! Bom pessoal, eu vou aqui mostrar para vocês de que forma nós vamos fazer a entrada, tá? É bom já estar mostrando em vídeo, que aí amanhã a gente já começa da forma correta, tá? Vocês vão chegar no dojo, estaremos eu e o Sandinho aqui recebendo vocês, tá? A gente vai estar com a luvinha na mão, comprou nossas luvinhas, né? E a gente vai estar com máscara, tudo arrumadinho. Tá? Vocês para entrar no dojo, somente com máscara, tá bom? Igual tá o Sandinho ali. Vocês vão vir com a roupa normal de vocês, ou se quiserem vir de kimono já, pode também. Somente os alunos vão entrar no dojo. Somente os alunos. Os pais vão precisar aguardar do lado de fora. Mas um detalhe, a prefeitura pediu para que ninguém fique na calçada. Ou então vai ser o seguinte, o pai vai vir deixar o aluno na academia. Se quiser aguardar, vai precisar aguardar dentro do carro. Ou então dá uma volta e depois busca o aluno. A entrada e a saída aqui do dojo, ela tem que ser rápida. Não pode ficar amontoado de gente aqui na frente. Não pode ter aglomeração. Tá? Então, o pessoal, quando vier buscar os filhos, precisa ser rápido. Tá? Então, vem aqui, deixa o filho, né? Somente o aluno vai entrar no dojo. Na hora de buscar, venha no horário certo para buscar, porque aqui dentro do dojo não tem cadeira. Então não pode ficar aguardando o aluno aqui. Então não pode se atrasar para buscar o filho, a filha. Vocês entenderam? Então, nós estamos aí num período diferente, né, em que a gente precisa estar cumprindo as determinações da prefeitura aqui de Ladário. Então, não pode ficar aqui na frente, na calçada, esperando. Se precisar, pode ficar dentro do carro, né? Não pode aglomerar aqui na calçada, não pode ficar ninguém, tá? E aqui dentro também não pode ficar aguardando. Somente os alunos estão permitidos a entrar aqui no espaço do dojo. E somente os alunos vão fazer isso que eu e o Sandinho vamos mostrar aqui agora. Com a máscara no rosto, certo? Pode vir qualquer roupa. A gente vai higienizar as mãos. Assim como vocês estão fazendo no mercado, né? A pessoa vai entrar, vai tirar o tênis, vai deixar o tênis ali no cantinho, né? E esse pano aqui, o chão, vou mostrar para vocês, ele vai estar com a solução de desinfetante ali no chão. Mostra ali, Sandinho. Ele vai estar molhado, aí a gente vai passar, o aluno vai passar o pezinho ali e vai entrar na área de tatame, tá? Para utilizar os banheiros lá atrás, somente os alunos, tá? A gente não vai poder deixar outras pessoas utilizarem os nossos banheiros, entenderam? Os alunos podem deixar os tênis aqui atrás e os pertences, a gente colocou aquele armário ali, vocês estão vendo? Então, no armário, naquela prateleira ali, a gente vai deixar os pertences dos alunos. Podem ir lá atrás, eles podem trocar roupa, né? Outro detalhe, durante as aulas, todos vão fazer a aula com a máscara, ok? Não vamos cumprimentar apertando a mão. Não vamos abraçar, apesar da saudade, apesar da gente, né, tá retornando, de toda alegria, de estarmos vendo nossos amigos novamente, nós não vamos abraçar, tá? Aqui no dojo, vira a câmera aqui, Sandinho. Vocês podem observar que está diferente a formação aqui. Mostra o piso aí, filho. A formação aqui do nosso dojo está diferente, né? E vai ficar assim para o pessoal ficar realmente separado, tá? Então a gente vai fazer kihon, vai fazer kata, a gente vai ficar separado um do outro, sem contato. Comitê, gente, ainda não pode, tá? Então a gente não vai fazer nem defesa pessoal, nem comitê, nem um CAE, as atividades
que a gente fica mais próximo, a gente não vai ter. Mas Qatar, nosso Kihon, nossas atividades que a gente faz um separado do outro, a gente vai fazer tudo. Vamos nos preparar, tá? Eu espero por todos aqui, não faltem aula, tá? Precisamos recuperar o tempo perdido. Teremos aulas extras, importante, tá? Teremos aulas extras para a gente conseguir recuperar todo esse tempo perdido. Eu vou, de repente, no grupo. Pessoal, desse grupo, vocês viram que eu separei 4 grupos. Pessoal desse grupo, aula agora de manhã lá no dojo, quem vai? Pessoal, vem. Pessoal desse grupo, aula agora 3 horas da tarde lá no dojo, pessoal, vem. Tá? Outro detalhe é que todos os comércios aqui de Ladário estarão passando por fiscalização. Isso é bom, gente. Os fiscais, na hora que chegarem aqui no nosso dojo, serão bem recebidos. Nós vamos apresentar de que forma nós estamos trabalhando, né? Porque essa gripe não é brincadeira, não, tá? Precisamos ter muito cuidado. Nosso procedimento aqui serão de excelência, serão até além do pedido por eles, tá? Porque nós estamos preocupados realmente com a nossa higiene, com a saúde dos nossos praticantes. Muito obrigado a todos, espero que eu possa ter colaborado aí e até amanhã. Ouça.